Aí, ó. Ah! Deu certo, mano. Deu certo, deu certo, mano. Aí depois que você faz, você fala: caramba, mano, daria pra ter feito melhor ainda que isso. É claro. Ele ficou com medo da minha vara? Ai, que delícia! Ou ele ficou com medo da minha vara? Ou ele ficou bugado ali? Eu não sei. Como assim? Ficou com medo da minha arma, né? Acho que é isso. Sobe, não? Não. Não, não sobe. Cagão, sem exceção. Para de voar na minha frente, me passa medo. Toma aqui. Nossa! Nossa senhora! Não, mas não foi eu que bati! Não foi eu! Eu tava indo do lado, e aí o cavaco vou virar aqui, ó, e virou em mim! Clipa aí, galera, pra vocês verem! O cavaco jogou o carro dele em mim, velho! Porra, sai culpa. Da minha casa, vai fazer outra casa! Dentro da cisterna, parece. Ai, caralho! Não me dá licença. Eu vou cagar. Ah, mano, salvando o jogo. É essa. Matou-me e passou por mim a queimar. É o super-homem aquele. Caraca, mas... Nossa! Não, faz clipe, clipe. Deixa eu fazer um clipe. Clipe, fiz clipe. Nossa, matei o cara. Matei o cara jogando granada. Ai! Alguém faz isso só pra garantir? Eu fiz aqui pelo Stream Deck, mas eu não sei, eu nunca fiz clip pelo Stream Deck. Esse que é o problema, né? A gente acha coisa, não tem. Talvez tem como depois melhorar. Deu medo! Tem que ter uma parada aqui, ó. Loot, balão de loot, cadê? Ali.
Mentira. Mentira que eu morri. Não! Não, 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 não! Olha o tantinho que eu caí ali, velho! Não, cara! Ah, mentira que eu voltei aqui, ó.